beleza? Tudo bem? Sou o Dias, mais um Dias Responde aí na área. Hoje vai ser muito rapidinho, porque, eu tô ficando sem pergunta. Façam perguntas aí no Ask FM, galera. E tem pouca pergunta lá. E eu tô gravando hoje, sábado de manhã mesmo. Daqui a pouco eu tenho que estar num churrasco e minha namorada vai me matar se eu demorar muito. E é isso, vambora. Primeira pergunta já tá aí na tela. Você acha que a Vivi possa ter alguma coisa com a Germa 66 ou ser algum tipo de alvo deles? Tudo isso porque em algarismos romanos podemos escrever 66 como VI. KKKKKKK. Você só pode estar de sacanagem, né, amigo? Não acho que a Vivi tenha nada a ver com a Germa 66, muito menos por causa dessa sua... dessa ligação esdrúxula aí que você encontrou entre eles. Então, não. Minha resposta é não. E vambora, próxima pergunta aí na tela. Acredita que a Germa vai ajudar o Luffy contra Big Mom? Cara, não. Eu acho que a Germa... eles são os antagonistas do arco e o Sanji tem que resolver a treta de família com eles. Se eles forem ajudar, eu acho que vai ser sem graça, entendeu? Tem que ter treta com eles. Não sei se vai chegar às vias de fato de ter porrada Mugiwara de Arma 66, mas eu não quero eles ajudando, não. Eu quero porrada contra eles e eu não acho que isso vai acontecer. Nem quero que aconteça também. Acho que seria uma oportunidade perdida de ter um confronto maior aí do Sanji com a família. E é isso que eu acho. Valeu. Próxima pergunta já tá aí na tela. Acredita na volta do Moria na saga contra o Kaido? Cara, eu acredito na volta do Moria em qualquer lugar, cara. Porque eu adoro ele, ele é muito foda. Tipo, o bicho é traumatizado, preguiçoso. Ele tem toda uma motivação, tipo, do que aconteceu com ele, o trauma que ele sofreu nas mãos do Kaido, perdeu todos os companheiros. E eu queria até ver um mini flashback do que aconteceu, quem eram os companheiros dele que morreram. Eu acho o Moria foda pra caralho e eu quero que ele volte de qualquer jeito. O Absalom já voltou aí de uma maneira bizarra. A Perona fica aparecendo no mangá, casou com o Mihawk. Então, que o Moriazaço volte aí, vamos ver o que ele tá aprontando. É isso, olha pela pergunta. Próxima já na tela. Diz, o que você acha da Carrot se tornar um Mugiwara? Cara, ela se encaixa muito bem no bando, o entrosamento dela é legal pra caramba, e principalmente com a galera que é mais ingênua. Eles têm uma ligação, tipo, porque parte do bando salvou o Zou, mas sei lá, tipo, todo mundo quer, esse cara aí vai ser Mugiwara, não sei o que, combina de algum jeito e nem sempre merece entrar no bando. E eu acho estranho, sei lá, o bando não ser de pessoas que entraram, que estão conhecendo agora, não galera que já veio de antes do time skip, de coisas que aconteceram antes do time skip. Tudo bem que o Brook devia ter uma semana de Mugiwara, ou um pouquinho mais, quando eles foram separados lá em Sabaody. Mas... e o Jinbei nunca foi do bando antes do time skip, né? Mas ele teve aquela relação com o Ruffy, que começou em Impel Down. Mas, enfim, pro Ruffy ou pros personagens, eles estão cagando pra isso, né? Tipo, se eles gostarem, entra. Mas não sei, acho ela legal, mas não tanto assim por enquanto. E valeu pela pergunta, próxima já tá aí na tela. O que você acha do último Road Poneglyph estar em Elbaf? Cara, acho legal porque eu acho que qualquer coisa em Elbaf vai ficar legal. É uma ilha que a gente quer ver há muito, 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 muito tempo. E acho que nunca apareceu nem a porra de um quadradinho de como ela pode ser. Uma imagem, nada. Só, tipo, é a Vila dos Gigantes. E eu acho que tem potencial de treta e aventura muito maneiro. Quero ver esse lugar. E se tiver o último lá escondido, der uma treta bizarra, melhor ainda. Acho que seria muito legal mesmo. E valeu pela pergunta. E é isso, galera. Eu tenho que ir, tenho que sair, tenho que editar. Façam perguntas, por favor, lá no Ask FM.
que o vídeo agora é semanal. Toda semaninha tem. Tô me esforçando muito para cumprir o calendário do site. E quem quiser ajudar aí no Padrim, tá aí. É, qualquer dinheirinho ajuda. E é isso, galera. Fui, que eu tenho que ir embora. Valeu, abraço, até a próxima.